Good afternoon to everybody. Boa tarde. That's the extent of my Portuguese. My name is Randy Melzi, and I'm Senior Director for Public Policy Programs and Corporate Relations here at the America Society Council of the Americas. It's my pleasure to welcome members of the ASCOA, special guests, and also those of you watching us live through our webcast and welcome to our good friend Roberto Acevedo, who's our partner on most things Brazilian. A special welcome also to Ambassador Luis Felipe de Seixas Correa and his wife Marilu, who are getting ready to leave us and we're all very, very sad. But we're very sure that we'll see you here in New York because we know you have lots of reasons to come back and visit us. This afternoon we all we have Maria Beatriz Martins Costa, CEO of 2A2 Marketing and Events, Planeta Orgánico, and Mr. Nelson Friedrich, Itaipu Binacional Coordinator and Environmental Director, Brazil. And we're also supposed to have somebody from the per Permanent Mission of Paraguay to the UN. We are honored to host a discussion on Cultivating Good Water, a groundbreaking project led by itaipu, itaipu binacional to foster sustainability near the itaipu hydroelectric plant. and water is a subject that we're very interested here at the america society council of the americas. and before we start, i would just like to advertise our conference in lima on the 8th of november that will be on water. and that will be webcast, and we're organizing that with the ministry of foreign relations. We'll start this luncheon with opening remarks by Consul Seixas Correa, and then we will watch presentations by the other panelists. And uh, Ambassador, I turn it over to you. Well, thank you very much, Randy. Uh, thank you very much, all of you who have uh, uh, demonstrated uh, interest in uh, current developments in Itaipu, We all. Uh, are anxiously interested in uh, hearing from Dr. Nelton all the news that he has to bring us about uh, Itaipu's uh, growing involvement and uh, growing activities in the environmental uh, sector. Itaipu, as you know, is a hydroelectric dam on the River Plate Basin on the Paraná River between uh, Brazil and Paraguay. Itaipu is a big symbol. Uh, Itaipu stands out together uh, with the first uh, uh, steel plant that was built in, Rio, in the state of Rio de Janeiro uh, right after the Second War as the two major projects. That uh, gave way to Brazil's industrialization. Brazil's growth was uh, signified, was highlighted by those two major uh, projects. Itaipu is a Guarani name, as many of the of the Brazilian geographical accidents and. Uh, Cities sometimes uh, that are, that have the original name Itaipu means in Guarani. I hope the consul will agree with me. <laughs> Itaipu means uh, the sounding stone, a stone that makes noise, mm -hmm. just like Itamaraty, which is the uh, the organization from which I I I, I form part, means. Uh, Pedra, white stone, it is stone. Uh, it is the, it was at one point, I don't know whether it still is, uh, the largest hydroelectric power plant in the world. And uh, it has been extremely important for the uh, for the industrialization and overall development of Brazil. It was born out of negotiations between Brazil and Paraguay that took place during the, the 60s. Uh, and uh, the agreement called Ata do Iguaçu that made possible the beginning of the construction of the power dam. Was signed in 1966. That was a few months before I started working as a diplomat in the Americas division of uh, the foreign ministry. And my first uh, dossier was uh, the relations with Paraguay and, in particular, all that had to do with uh, with the Taipu, and uh, long negotiations took place, and the treaty finally uh, that uh, made possible the construction of the dam was signed in 1973. Um, I will not go into the details of the power plant, but just this, as an introduction to the to the importance of this uh, project not only for the development of Brazil but also for the integration of the uh, of Brazil and uh, Paraguay in terms of uh, uh, sharing the most extraordinary natural resource that exists in the southern cone of South America, which is water. Uh, it was a pioneering uh, project and it was uh, very, very uh, important for the development uh, of, of the region and, might I also say, for the development of what became the biggest integration uh, <coughs> instrument of the. Of the region, which was uh, uh, Mercosur. Today, we're going to hear from uh, Dr. Nelton uh, about a very, very innovative program that Itaipu is uh, uh, implementing called Cultivando Água Boa, literally, cultivating good water and i found it interesting reading about it that they use the term i think in english you say the or gerund gerund uh, uh, cultivando means cultivating which is a way of meaning a way of uh, telling a way of giving the transmitting the message that this is a continuous project that this is not something that was conceived and implemented. It's, it's a sort of a develop as you go project as you learn about the circumstances. it is. Uh, I will not uh, go into the details of cultivating. I was very impressed about the project as I, as I read about it, but uh, I also want to share with you a uh, information. I don't know whether Nelton is going to talk about this. That uh, And it is important that we do this at the uh, the American Society, that uh, negotiations are well advanced for introducing uh, Cultivando Agua Boa, the program, as an Ibero-American uh, program. Last week, we had the, the Secretary of Sergib here, and uh, we discussed that. And I was also pleased to, to, to know that uh, mm -hmm. this is having a Ibero-America dimension. Three other points I, I, I would like to make in these introductory remarks. First, that uh, uh, Brazil is a major partner in all that, have to do, that has to do Global major partner in all that has to do with uh, the environment and the promotion of sustainability. We hosted the 1992 uh, Rio Conference on Environment and Development, and more recently, the Rio Plus 20. And uh, I think that one of the contributions that we can make, giving the enormous Challenge that represents for a country like Brazil to manage uh, not only its natural resources but also the huge Amazon uh, area. That we want to share our knowledge and to, with other countries and to get cooperation as much as possible in that regard. Second point is that we have been having progress. In uh, controlling the uh, devastation of, of, of the Amazon, which is also a huge effort, and we do hope that uh, we can attract more and more cooperation for that uh, objective. And I also would like to finish this introductory. Uh, remarks by saying that the Taipu had the privilege in the Rio Plus 20 uh, conference uh, recently occurred of uh, having a stand there and uh, showing to the international participants uh, all that it has been trying to do uh, in that regard. So we anticipate with great pleasure what Dr. Nelton will tell us. He is going to have the full agenda in New York is starting now here with the house, with the American Society, and I thank enormously the the American Society for the uh, hosting of this first event here. Thank you very much, Randy, and all of you, the Ogu and all others that uh, participated uh, with. Uh, uh, <laughs> How can I call him? See, the, the title is so big. I just say be oh, yeah. <laughs> on this initiative. Thank you very much. Thank you, Ambassador. And just as, a, as an aside, Dr. Nelton will speak in Portuguese, so let us know if anybody requires a translation device, and Diogo will distribute them. So that's one, two, uh, three. Mateo, can you lend a hand in distributing them, please? just to make sure raise your hands frank is uh, distributing we have need for lots and lots and lots of them and, uh, and what channel should they be on 2a they're set on 2a and Bia, you're going to yes. speak now right well we're distributing are you speaking in portuguese or english Portuguese. Okay, give us three more seconds while we organize ourselves. Anybody, Does everybody who needs one have one? Yes? Pola, tu tienes el tuyo? Pola? Pola's getting one. Okay, we're set. Listos. Go ahead. Bom, well, uh, em primeiro lugar, queria agradecer, eu vou falar em português, e também o Dr. Nelton Frederich, uh, queria agradecer a presença de cada um de vocês, mas agradecer a Randy, a oportunidade de estar aqui nesse espaço, o cônsul do Paraguai, e, particularmente, eu preciso fazer um agradecimento especial ao embaixador Seixas Corrêa, e a sua esposa Marilu, e a toda a equipe da embaixada, do consulado, porque sem eles nós não teríamos conseguido fazer a agenda que nós fizemos aqui em Nova York. E agradecer a cada um de vocês por ter separado esse tempo de estar aqui. Eu vou fazer uma brevíssima apresentação, contextualizando é, o cenário no Brasil. O Brasil atualmente está com mais de 200 milhões de habitantes. Nos últimos dez anos, 28 milhões de pessoas saíram da linha da pobreza e 29 milhões entraram na classe média, o que significa uma mudança estratégica e sustentável na, no cenário do Brasil. O Brasil está vivendo um momento chamado bônus demográfico, e no qual dois terços da população está exatamente uma idade produtiva e é uma oportunidade única para se trabalhar a questão do desenvolvimento da educação e todo todas essas esses slides que eu vou passar não se preocupem não são tantos é, vão falar exatamente da oportunidade que o Brasil oferece agora de boas parcerias um grande asset do Brasil é justamente a sua biodiversidade assim como o G7 concentra países que são os considerados países mais ricos do planeta Existem os países megadiversos, diversos, que são 17 países que têm exatamente dois terços da biodiversidade do planeta. Nesses 17 países, o Brasil concentra a maior biodiversidade biológica do planeta, porque 23% dos recursos biológicos estão no Brasil. Mais de 2 milhões de espécies de plantas, animais e microorganismos conhecidos. Estão no Brasil, sem falar os que ainda não são conhecidos. O Brasil tem um dos solos mais férteis, o que contribui para uma agricultura diversificada. Vocês estão vendo um mapa com os biomas do Brasil e cada um com as suas características. Inclusive, o Cerrado oferece duas safras por ano. E é um bioma que, às vezes, não é tão valorizado, mas tem uma importância enorme. Eu poderia falar também de petróleo, pré-sal. E infraestrutura e tantos outros temas que o Brasil vem apresentando, mas eu gostaria de meter dois pontos que são indutores de políticas públicas, que são as compras sustentáveis e a lei da merenda escolar. As compras sustentáveis, como todos sabem, elas são, elas são responsáveis por uma grande parte da renda bruta do país. No Brasil, significa aproximadamente 10%. E já é lei que as compras públicas atendam questões ambientais de inclusão social também mas aumentando um pouco a lente botando o foco na merenda escolar eu queria ressaltar essa lei particularmente 2009 a lei 11.947 11. que eu considero uma lei revolucionária porque no Brasil existem diariamente são oferecidas 43 milhões de merendas é, o que significa uma Espanha por dia de merenda escolar. Se você considerar que 30% dessa Espanha, obrigatoriamente, por lei, deve vir de produtores da agricultura familiar e de produtores orgânicos, imagina o impacto que não tem essa lei, sobretudo no desenvolvimento rural sustentável, que é um momento que o Brasil está investindo pesadamente. Uma curiosidade é que na Copa. Nos anos 70, que o Brasil ganhou, 70% da população brasileira era rural e 30% urbana. Estima-se que, em 2014, esse número se inverta. 70% da população brasileira seja urbana e 30% rural. E isso é muito sério, a gente tem que trabalhar o desenvolvimento rural. Por isso, eu tenho tanto entusiasmo, a Rosina, a que está aqui à minha, à minha esquerda, a minha sócia, nós temos tanto entusiasmo pelo projeto do Cultivando Água Boa, porque foi pioneiro, antes dessa lei existir, em 2009, e 2003, eles já estavam contemplando essa inserção, essa preocupação da merenda nas escolas. O Itaipu trabalha o desenvolvimento rural sustentável na Bacia do Paraná, o Nelton vai falar isso com muito mais... Detalhes e propriedade do que eu. Itaipu trabalha a questão da biodiversidade, inclusive com um impacto no clima enorme. Essa imagem que vocês estão vendo é uma imagem do corredor de biodiversidade Itaipu, que é uma imagem que vocês podem ver pelo Google. Tamanho é a grandeza desse projeto. E Itaipu também trabalha a questão da alimentação saudável, obesidade infantil, valorizando inclusive as merendeiras. O que é um projeto lindíssimo que eles têm, que as merendeiras têm um status de chefes nas escolas, nos 29 municípios que Itaipu trabalha. É, eu não tenho adjetivos suficientes para elogiar Itaipu. É, vocês vão ouvir várias, e eu acho que vocês também sairão daqui com vários adjetivos. É um projeto fantástico, que compreende 20 programas, de um é um guarda-chuva. Embaixo tem 65 projetos, pega os 29 municípios. E vocês vão ter o privilégio de ouvir o, o Nelson falar, porque ele é um apaixonado e ele transmite essa paixão, justamente para todo mundo que está envolvido nisso. Como o embaixador disse muito bem, é, nós estamos aqui em primeira mão recebendo uma informação que o Cultivando Água Boa vai será o primeiro exemplo brasileiro de programa ibero-americano. Isso tem um impacto enorme. Eu Estou muito feliz, Randy, de estar tá aqui lançando isso, essa notícia exatamente nesse espaço, no American Society, que tem esse, essa preocupação com a sustentabilidade. O, os gregos antigos dividiam o tempo em cronos e kairós. Cronos seria o tempo linear, quantitativo, e kairós seria o tempo qualitativo. Que pode ser traduzido como o tempo da oportunidade correta. Eu acho que Itaipu encontrou esse tempo e nós também estamos encontrando esse tempo aqui. Então, eu passo a palavra para o Nelton e espero que vocês fiquem tão apaixonados pelo programa quanto nós ficamos. Muito obrigada. Bom, tenho o prazer enorme de estar aqui, num espaço tão significativo para todos nós americanos, e dizer, Randy quanto que agradecemos a oportunidade, a organização, a disposição, e eu fico muito feliz por um outro dado que eu tenho aqui necessidade quase que saudosista de fazer referência. Porque, quando estudante, líder estudantil, um grupo de brasileiros ganhamos bolsa de estudo aqui nos Estados Unidos. E depois de Harvard, e, eh, George, uh, Washington University, Columbia University, aqui estivemos, inclusive com a palestra do David Rockefeller. Ah, sim. Isso vão, não, não são poucos anos, são mais de 30 anos. Por isso, quero agradecer muito essa oportunidade e dizer quanto que também é significativa a participação de todos que estão aqui. Para nós é um momento muito enaltecedor tê-los é, neste dia. E ainda acompanhados por uma das pessoas que temos o maior respeito, um brasileiro de expressão de toda a nossa chancelaria. Por isso, embaixador, quero agradecer muito a oportunidade de estar aqui e ter também a presença da sua esposa. E dizer do significado desse trabalho e das suas palavras iniciais e desta sua presença, eh, não só em Nova Iorque, também nas vários países que já serviu à pátria brasileira. E quanto que para nós é grato também ter aqui a presença do ministro Marcelo. Quero dizer que é um prazer muito grande, porque nós somos, na verdade, hijos de la Cuenca del Plata e hijos de la Cuenca del Paraná, e somos de uma binacionalidade um rio que nos separava por uma grande extraordinária obra diplomática em primeiro lugar, depois uma extraordinária obra jurídica e que se transformou no, também numa extraordinária engenharia financeira e administrativa e finalmente uma engenharia de obra. Que tudo isso mostra uma construção hoje tão significativa porque praticamente é ímpar e está dentro do, campo, do amplo campo do direito internacional. Por isso, eh, ministro Marcelo, é um prazer muito grande. Estaria até conosco o Pedro Domaninski, que é o diretor de coordenação e meio ambiente da margem direita, portanto, do lá do Paraguai. Mas até na correspondência que encaminhou a própria America Society e aos nossos consuls, no sentido de que é eh, muito recente a mudança que tivemos no Paraguai, a posse do presidente em 15 de agosto, depois a aprovação pelo Senado do diretor-geral paraguaio e, finalmente, há poucos dias a aprovação no Senado pelos demais diretores. E aí houve o um entendimento de que, é, por parte da diretoria paraguaia, de que era pouco cedo de já ter essa viagem, estavam apenas se situando nessa função desses novos diretores. Mas agradeço muito essa possibilidade de tê-lo aqui conosco. Bom, vou diretamente ao assunto. Eu gostaria apenas de fazer ainda um comentário: que quando nós é, tivemos a feliz oportunidade é, de participar da diretoria da Itaipu Nacional, junto com o diretor-geral do Jorge Miguel Samek, e com diretores paraguaios, porque a diretoria da Itaipu Nacional tem seis diretores brasileiros e seis diretores paraguaios. é tudo meio a meio. Porque pertence aos dois países. E quando nós, em 2003, até à luz de mudanças que aconteceram na América Latina, e evidente em especial no Brasil, houve muito a ideia de que as empresas, e no caso a Itaipu Binacional, que também é uma empresa pública, mas de personalidade jurídica muito própria e específica, como é que nós tínhamos a necessidade de também se transformar numa empresa que não fosse apenas. É, Ligada ao seu business, que uma empresa moderna, uma chamada empresa cidadã, necessita ter também a questão social e ambiental inserida na sua vida. E nós, evidentemente, na Itaipu Binacional, fizemos durante 90 dias um mergulho muito profundo. Como é que nós gostaríamos que a Itaipu pudesse ser olhada 30 anos à frente? E como é que nós poderíamos conectar o local com o global? Uma empresa de geração de energia elétrica de qualidade, uma energia renovável, mas que tivesse também a questão social ambiental e, evidentemente, a integração e a questão tecnológica inseridas dentro deste novo contexto. E esse planejamento estratégico situacional nos levou, evidentemente, a fazer o que esses slides começam a apresentar do da conexão da crise civilizatória, da crise planetária, da questão social e que tudo isso nós não vamos conseguir superar sem uma responsabilidade compartilhada. Se há quem possa imaginar que só governos ou só sociedade civil ou só empresas vão superar esta grave crise socioambiental do planeta, não. É necessária uma somatória de esforços, sabendo que alguns têm mais Outros têm menos responsabilidade, mas todos temos. Por isso, trabalhamos desde o início esse conceito de responsabilidade compartilhada: governos, sociedade, organizações não governamentais, entidades, companhias, empresas, sejam públicas ou privadas, universidades, escolas, cidadão e cidadã. E é nesse trabalho que eu gostaria apenas de fazer um registro que já o nosso ilustre embaixador se. Se destacou sobre o assunto. Se nós não tivéssemos a Itaipu Binacional só no lado brasileiro, nós teríamos que gastar por dia 548 mil barris de petróleo. E nós sabemos que o Brasil hoje tem uma das maiores eh, matrizes de energia limpa do mundo. Se nós falarmos no campo da energia elétrica, dá 88% de energia renovável. Se pegarmos todo o campo de energia, o Brasil tem 48% de energia renovável. Com a riqueza que o Paraguai, portanto, sócio da Itaipu Binacional, é também um, um país que hoje tem praticamente energia para os próximos 40 anos, sem necessidade de fazer outro investimento. E um outro detalhe. O Paraguai é um país absolutamente privilegiado, extraordinariamente rico, na sua biodiversidade, no seu povo, na sua cultura, e tem também um dado fundamental, é o maior país com água per capita do planeta. E é nesse campo que, por exemplo, a hidroelétrica, enquanto está ainda sendo paga, porque ela também foi construída na sua engenharia para que a geração de energia pagasse todo o investimento, já que a Itaipu foi construída com dinheiro é, é, emprestado, foram dezenas e até centenas de fontes, inclusive internacionais, que contribuíram para a construção da hidrelétrica. Mas nesse período há um pagamento de Royal, por exemplo, além de outras vantagens para cada país. Então, nesse, até este momento são 4,2 bilhões de dólares que cada país já recebeu só de Royal, que é correspondente à área alagada é, é, quando da construção da hidrelétrica. E aí, apenas um comentário, não vou entrar em detalhes. O presidente Karte, que já esteve aqui recentemente, com ministros e empresários, e a presidente Dilma vão inaugurar daqui a poucos dias algo fundamental, histórico, estratégico para o Paraguai, que é a linha de transmissão da energia da Itaipu até Assunção. São mais de 300 quilômetros de linha de transmissão de energia. Com detalhe, um investimento de 328 milhões de dólares e esses recursos em grande parte vêm do Focem e todos sabem que o Focem é um fundo criado no Mercosul que tem obrigatoriamente a participação dos países eh, para a do Brasil e Argentina com o maior volume o Brasil entra com 70% do fundo a Argentina com mais é, 20%, e depois tem a participação do Paraguai e Brasil. Só que o Paraguai e o Uruguai são os que têm mais condições de acessar. Só o Paraguai tem acesso a 70% dos, dos fundos desse FOCEM. O que significa que essa é uma obra definitiva da energização do Paraguai. É, não há dúvida que vamos ter uma diferença muito grande no Paraguai no que diz respeito a ter essa linha de transmissão e, evidentemente, antes de ter essa linha de transmissão da energia de Itaipu, inclusive porque conecta também a energia de Yacyretá. Em 2003 já falei sobre isso, o presidente Lula também determinou que nós tivéssemos uma preocupação muito grande com a questão socioambiental. Eu não vou entrar em detalhes sobre a nova missão que surgiu na Itaipu, e ela foi aprovada pelos dois países. Portanto, não é uma missão, é uma missão que levou a nós construirmos conjuntamente brasileiros e paraguaios uma missão ampliada da Itaipu que ela continuasse sendo a grande geradora de energia elétrica de qualidade, mas que também agregasse a questão social ambiental, o desenvolvimento tecnológico turístico mais sustentável. Vejam que em 2003 inserimos na missão da empresa a questão da sustentabilidade. E aí eu gostaria de comungar, antes de entrar no cultivando água boa, do que, que significaram estes avanços a partir de 2003. Por exemplo Surge o Parque Tecnológico de Itaipu, que já é um campo extraordinário, inclusive para nós aumentarmos as relações, os intercâmbios, os termos de cooperação com os mais diferentes países e instituições. Por quê? O PTI hoje tem mais de 3 mil acadêmicos, lá funciona a plataforma Itaipu de Energias Renováveis Brasil-Paraguai, lá fun funciona, por exemplo, o, a própria Universidade de Integração da América Latina, que já falarei. Mas funciona também o Observatório Latino-Americano de Energias Renováveis, tem uma plataforma de software livre, inclusive funcionando uma extraordinária, uma extraordinária força de inclusão social e tecnológica com incubadora. E temos com a Unesco, dentro do Parque Tecnológico de Itaipu, o Centro de Hidroinformática. Mas é nesse PTI também que ele é um PTI paraguaio e brasileiro, tem a mesma estrutura no lado paraguaio. A pesquisa do carro elétrico, nós estamos hoje com uma grande, um grande trabalho no que diz respeito à eh, construção, eh, a pesquisa, inclusive da bateria no que diz respeito ao carro elétrico, são mais de 80 unidades em pesquisa. A pesquisa de hidrogênio e energia, ao mesmo tempo toda a questão do centro de saberes e cuidados socioambientais Bacia do Prata, a ampliação do complexo turístico. Para que tenham uma ideia, 700 mil pessoas visitam a Itaipu Binacional todo ano. E o cultivando água boa. Vou rapidamente colocar o que significa o PTI, mas não é esse o objetivo da nossa intervenção aqui diretamente. Mas, exatamente, por exemplo, no lado brasileiro, o Parque Tecnológico Itaipu está na grande vila que moravam os operários solteiros quando Itaipu foi construída, há mais de 30 anos atrás. E isso, neste espaço é que tivemos, em 2003, esse sonho brasileiro-paraguai de ter um parque tecnológico. E aqui está no lado paraguaio. Ali está também inserida a, a Universidade de Integração da América Latina. Era um grande sonho do presidente Lula que nós tivéssemos uma, uma Universidade de Integração da América Latina. A previsão em oito anos é 10 mil estudantes acadêmicos, 500 professores Metade brasileiros, metade dos outros países da América Latina. Nesse momento, já estamos com 1.800 estudantes dos vários países da América Latina. É gratuita, federal. E a obra que está aceleradamente sendo construída tem o, o último grande projeto do nosso extraordinário e sábio eh, arquiteto Oscar Niemeyer, que aqui está a maquete dessa obra. E aqui a pesquisa do carro elétrico, não vou entrar em detalhes, mas é. Eh, é um trabalho extraordinário de também buscar, exatamente na plataforma Itaipu de Energias Renováveis e o veículo elétrico, esse trabalho de eh, valorização e consolidação da questão do veículo elétrico. E aqui, nesse mesmo campo, também estamos envolvidos num projeto, que é o projeto LRT que exatamente eh, busca essa questão do transporte através eh, dessa, desse motor elétrico e sempre com o envolvimento das universidades. Nós temos hoje mais de 65 convênios e termos de cooperação com universidades. E a Itaipu hoje trabalha intensamente também no seu corpo funcional, portanto, na área corporativa, a cultura da sustentabilidade. Há um sonho nosso de que cada membro da equipe da Itaipu tenha dentro dele, cada membro tenha dentro deles valores da sustentabilidade. E aí, vamos ao Cultivando da Água Boa. É, nesse ponto, eu peço licença a, a todos, porque é mais fácil, nos, em alguns minutinhos, nós termos a apresentação de um movie, um, um vídeo, em que ele está inclusive em inglês e as imagens falam mais do que as palavras, então vamos ter a oportunidade de, de apresentar esse vídeo muito rapidamente aqui. Um segundo, por favor. <music> Located in a region of lush nature between Brazil and Paraguay is Itaipu Binacional, the hydroelectric plant that in 2012 set a new world record in the production of clean, renewable energy. Considering climate changes, the need for social justice, and the adoption of new standards of production and consumption, Itaipu generates more than electricity. It generates sustainable development for the two countries, thinking in the future of people and the planet. That is why, since 2003, it has implemented a program that is a benchmark in taking care of water, nature, and life. Cultivating Good Water Program More than an environmental program, Cultivating Good Water is a permanent movement of participation. That involves thousands of partners such as city administrators, co ops, non governmental organizations, universities, community associations, companies, farmers, and all the residents of the basin. A network of caring for the Paraná River basin in the region of the reservoir in Brazil and Paraguay. An area with more than 17,000 square kilometers. 63 cities, and 1.5 million people on the Brazilian and Paraguayan side. The actions of cultivating good water are based on ethics of care and on the culture of sustainability, proposing a new way of being, living, producing, and consuming. Its actions are focused on the preservation of water, soil, and life, beginning at each spring, farm, and community. Especially on recovering micro watersheds through terracing, no-till farming, revamping roads, protecting riparian forests, biodiversity, and proper disposal of waste with sanitation. In the region of its reservoir, Itaipu preserves 105,000 hectares of woodlands, including natural reserves and a protection strip along the lake and in the municipalities with the recovery of the riparian forests of the springs and rivers of the watersheds it contributes to the richness of fauna flora and fish in the region forming biodiversity corridor and the migratory channel so that the fish can get around the dam to the spawning area in the lake in the biological reserves maintained by itaipu Endangered species are reproducing in captivity, and the genetic material for immediate use or with potential for future use is protected by a germplasm bank. The Cultivating Good Water program is based on the principle that environmental education for all segments of society can build the change we want on the planet. To do this, it encourages the creation of learning circles where people learn with people and with their environment. Forming a network of educators who, through reflection and actions in each community, are building one more sustainable society day by day. On the small farms, the program encourages organic and family production, diversification of crops, and agro industrialization. That with the program's technical support, Encourages cooperation along the entire supply chain, from planting all the way to the market. Today, beyond the organic life fairs, in the schools, most of the food consumed is of local and organic origin. This is due to a systematic approach of the programs and their interface with environmental education, with the application of an organic world booklet, a play, Courses on conscious consumption and healthy eating, and a contest and book of healthy dishes from the cooks of all the schools. This promotion of a more healthy diet also complements planting and using medicinal plants mainly for health care. The program has already trained thousands of people, including doctors, dentists, health agents, farmers, and cooks, for growing. Processing, using, and prescribing medicinal plants in the public health network. Furthermore, it consolidates the local production system with the first production unit of dry extracts and dyes from medicinal plants. Food security is also encouraged with fish farming using tank nets and the license for fish farms, which offers new perspectives of income for the fishermen in the region. With the technical assistance of cultivating good water, the adjustments of fishing spots and the use of processing technology come to add value to fish production in the region. Social inclusion and production from vulnerable segments has been given special attention by the program. Through the Solidary Recycling Project, the informal recyclers of solid waste, Bringing together associations, receive uniforms and collection equipment, including electric carts developed by Itaipur. The recycling sheds are used to press and weigh the trash in order to transform what would become an environmental pollution into a source of income for their families. Today, with the national policy on waste, they can be hired for waste management in the cities. Furthermore, indian communities are given special attention to the sustainability of the guadani way of life, ranging from strengthening their cultural identity, their spirituality, receiving a bilingual education, all the way to receiving support to improve agricultural production, fish farming, developing handcrafts, and even building new homes. the same occurs with african descent communities. The Itaipu platform of renewable energy stimulates the generation of renewable energy by transforming pig and livestock waste into biogas with the creation of an agri energy condominium. So, this way, waste is removed from the environment and small farmers ensure the supply on their farms and sell the surplus. Youth participate in all the actions of cultivating good water. Setting up a network of dialogues for building planetary and sustainable citizens. Knowledge and care. Sharing experiences and knowledge is the essence of cultivating good water. Therefore, the program is part of the Center of Knowledge and Social Environmental Cares for the La Plata Basin and also of the International Hydroinformatics Center in partnership with UNESCO. All actions are evaluated and carried out by the community itself, in the management committees of the program, in the groups of instructors, in the participatory monitoring of water quality, and in the annual meetings of the Cultivating Good Water program. It is a moment of mobilization by everyone for the sustainability that in their annual editions have already had the direct participation of more than 100,000 people. This wide action from the local to the global contributes to a low carbon economy and social justice, resulting in the involvement of everyone and in the adherence of all the municipalities of the basin to the platform of sustainable cities. Because of these results, the Cultivating Good Water program has received national and international recognition. Such as the Environmental Benchmark Award of the Decade in Brazil and the Earth Charter Award in Amsterdam in Holland. It serves as a model of sustainable development and participatory management for new hydroelectric projects in Brazil. Furthermore, it inspires programs such as Iporá and Agua Buena in Paraguay and Argentina. Cultivating Good Water program it is an honor for itaipu and partners to know this energy can go so much farther and ensure a better future for this generation and the ones to come Antes de nós Para perguntas, enfim, o um diálogo que é muito oportuno, nós gostaríamos apenas de destacar três aspectos. Primeiro, verifica-se que o programa tem toda uma abordagem sistêmica, com ênfase socioambiental, mas a grande seiva está no envolvimento das comunidades, no envolvimento da sociedade rumo à sustentabilidade. E aí um detalhe muito importante é que, às vezes, muitas. Pessoas falam, não, mas Itaipu tem bastante dinheiro, portanto é fácil fazer o programa. Na verdade, nós trouxemos para dentro do programa, e isso permeia todas as ações, os principais documentos planetários: da Carta da Terra, das Metas do Milênio, da Agenda 21, do Pacto Global, de todas as políticas, inclusive dos nossos governos, e o Tratado de Educação Ambiental para Cidades Sustentáveis e Responsabilidade Global. Mas o mais importante, esses 20 programas dentro do Cultiano Água Boa, 65 ações, alcançam 2.147 parceiros. Portanto, o programa não é da Itaipu. É verdadeiramente, hoje, um movimento é, pelo que significa já de estruturação nas comunidades, nas pessoas, nos corações e nas mentes de milhares de pessoas. Por isso, eh, eu diria que a primeira grande lição que nos, nos trouxe o programa é que nós não repassamos recursos, nós participamos da aplicação. Então, a cada dólar que Taipu coloca, precisam ter mais dois ou, no mínimo, mais um. Isso não significa muitas vezes em dinheiro, mas em ações comunitárias. Por isso, o grande papel da Itaipu Nacional tem sido articular as forças vivas da sociedade, compartilhar sonhos, somar esforços e dividir responsabilidades. Isso tem uma diferença muito grande porque você sai de uma política por demanda ou uma política por pressão ou por emergência e constrói uma política pública numa região estruturante. Não é factual, não é pontual. É claro que aí isso acaba construindo uma que se denomina hoje de governança inovadora. Não é só governo, mas como governos, mas ao mesmo tempo com a sociedade, constroem em conjunto compromissos e metas, e evidentemente isso tira toda a verticalização, muitas vezes, de determinadas decisões ou políticas. Ao mesmo tempo, eu preciso, por uma razão até de facilitar o entendimento, como é que nós chegamos a esses resultados? O programa tem dez anos. Porque construímos uma tecnologia social absolutamente consolidada, está, portanto, ratificada na prática e que, portanto, não é um projeto piloto. Por quê? Porque fomos para o micro dos micros territórios de atuação inspirados na natureza, porque toda a natureza está construída. O planejamento da natureza está em bacias, sub-bacias e micro-bacias hidrográficas. Em cada micro-bacia nós seguimos exatamente essa metodologia que consta desse slide. Na micro-bacia com as comunidades urbanas ou rurais que lá vivem, nós fazemos reuniões de sensibilização. Se não sensibilizarmos corações e mentes Vira uma ação muito mecânica. Nós brincamos dizendo que você ensina uma pessoa em 30 segundos a plantar uma árvore, mas se ela não entender por quê, perdeu tudo. Cada município tem um comitê gestor do programa, portanto, não é Itaipu. E no comitê gestor nós temos as mais diferentes forças da comunidade local, os segmentos, sejam econômicos, sociais, políticos, culturais, e inclusive às vezes religiosos ou espirituais até, de forma que a gente tenha uma construção em que poluidor e poluído, Ministério Público, portanto a própria a fiscalização, etc., estejam juntos numa organização, num comitê, que se transforma num, também numa ferramenta de entendimento, de diálogo e de negociação. Em cada uma das microbacias, nós fazemos as oficinas do futuro. E aí vem o grande pacto das Águas, tudo é feito em parceria, e, evidentemente, aplicamos o PDCA, sem nos preocuparmos com a, a, apenas com... A sua certificação, mas principalmente para avaliação do programa todo ano. Aqui, bem rapidamente, hoje nós estamos com mais de 1.633 entidades, organizações que fazem parte dos comitês gestores nos 29 municípios, por exemplo. Esse é um detalhe muito interessante, porque aí tem muito de um grande pedagogo brasileiro, muito é, conceituado, que é Paulo Freire. De como, em vez de trazer o prato feito, você começa com a problematização, envolvendo as pessoas, as comunidades urbanas, rurais, no que a gente, de forma muito é, fácil de entender, começamos com o Muro das Lamentações. Nessa etapa, com as comunidades, nós não falamos, nós estimulamos e facilitamos para a comunidade abrir o seu coração. E todos os lamentos, as reclamações, as inquietudes são anotadas inclusive porque isso no um país como o Brasil, por exemplo, é muito forte ainda a chamada vitimologia, que é do ser humano, mas os brasileiros são muito fortes nisso. A vitimologia sempre se considera uma vítima, são um coitadinho. Eles é que não estão cuidando, é eles que estragam. Então você quebra esse componente forte da vitimologia porque porque as comunidades, na, nos seus lamentos, nas suas inquietudes, nas suas críticas e queixas é, acabam construindo de forma coletiva esse esse processo. Quando se esgotam os lamentos, entra na reunião a árvore, que é a árvore da esperança, vamos sonhar. Então, a cada sonho que se apresenta é discutido e votado. O que é aprovado é que cola na árvore da esperança. Deixa de ser um sonho individual e é um sonho da comunidade. Mas depois de lamentar e sonhar, vamos executar? Inspirado na Carta da Terra, no seu último capítulo, é caminho adiante. É que, na verdade, nós estamos chamando de Agenda 21 do território, Agenda 21 do Pedaço. E aí é feito um, um grande pacto das águas, de todas as comunidades, com a questão da água, do fogo, da terra, do ar, da paz, e etc. E aí se tem uma ideia aqui o que, que significam essas fotografias registrando a quantidade de participantes do Pacto das Águas, que é o dia que todos assinam que vamos executar aquilo que lamentamos, sonhamos e decidimos fazer. Isso constrói, portanto, uma ação muito forte, por que é possível colocar um dólar e ter mais dois na execução das ações que juntos decidimos fazer. Aí, rapidamente agora, e aí aconteceu um negócio muito interessante. É, as mulheres foram as primeiras na primeira microbacia a dizer Aqui, quando tem uma festa, coisa boa, tem que ter é, é, torta, em inglês é... Cake. cake. E, e aí aconteceu um fenômeno. O cake, todos eles têm, na verdade, o desenho da microbacia. Portanto, entrando a questão da água, do solo, do ar, entrando toda a questão é, simbólica, mas profunda, porque conectou a gastronomia, a cultura com a questão da sustentabilidade. E aí, é, tudo tem educação ambiental. Eu estou dizendo isso porque muitas vezes as pessoas nos perguntam, mas como é possível chegar a 70% da merenda escolar produzida em cada município? A primeira grande questão que se coloca é, de novo, o envolvimento das comunidades, envolvimento das escolas, das nutricionistas, das cozinheiras, no Brasil chamam-se merendeiras, e realmente quando o presidente Lula criou a lei da compra direta do pequeno produtor, que foi ampliado naquilo que a doutora Bia se referiu aqui, nós quebramos algo que no Brasil era comum às vezes a merenda escolar a comida das escolas faziam 400 500 quilômetros aplicando CO2 na atmosfera para o caminhão levar eh, e depois voltar hoje nós estamos vivendo uma outra etapa que é quanto mais produzir no município uma merenda saudável valorizando a economia familiar o pequeno produtor e fazendo todo uma uma cadeia produtiva e e de consumo sustentáveis. Por quê? Porque você sai de uma comida muitas vezes apenas industrial e vai para uma discussão sobre consumo consciente, sobre comida saudável, saúde e alimentação. E isso fez com que nós tivéssemos, por exemplo, hoje, também em cada município, um coletivo educador. E repito, nós estamos chegando hoje a mais de 19 mil protagonistas de educação ambiental. Funcionário da Itaipu na educação ambiental são cinco pessoas, pela rede que se construiu de formar formadores e de multiplicadores. Aqui um exemplo do concurso com as merendeiras. Essa é uma riqueza extraordinária, porque quem manipula o alimento na escola não é a diretora da escola, não é o prefeito municipal, é a cozinheira. E isso fez com que nós fizéssemos a cada dois anos. O concurso de pratos saudáveis é impressionante. 970 merendeiras participaram do último concurso e que sai daí o livro de receitas saudáveis. Portanto, nossos chefes de cozinha são as merendeiras das escolas. Só que isso envolve toda a comunidade escolar, as comunidades locais e, evidente, gera todo um processo de conscientização sobre a importância do alimento. Até porque o Brasil começou a ter um problema que não tínhamos, a obesidade infantil. E segundo, nós estamos vivendo no mundo algo assustador. Pela primeira vez na história da raça humana, as crianças estão tendo doenças que antes eram só dos adultos. De cada 10 casos novos de diabetes tipo 2, 3 são em crianças. Além de todo outro problema do aparelho circulatório, respiratório, etc. Então, na verdade, a questão hoje é de saúde pública o alimento de qualidade nas escolas, até por uma ação preventiva. E nós estamos falando de 110 mil crianças que comem merenda escolar nesses municípios que nós estamos trabalhando todos os dias. E aí eu, evidente, no tempo não permite, tinha que falar sobre os outros assuntos. Eu quero apenas fazer uma referência. De que o que, que significa, por exemplo, trabalhar um, uma região que é majoritariamente de pequenos produtores, em que se trabalha toda essa questão do cuidado com a natureza, com as novas estradas, mas aqui é um exemplo do que, que nós tínhamos. Foi desmatado até dentro do pequeno rio. E a região de pequena propriedade é muito difícil pensar que vai reflorestar nas margens dos pequenos rios, pois nós conseguimos, pelo processo, Aqui apenas é um produto de fazer isso que está se vendo nessa fotografia, quer dizer nós estamos falando hoje de 1.322 quilômetros de mata ciliar recomposta, de franja de proteção recomposta na beira dos pequenos rios, sem uma briga, sem uma ação indenizatória, sem um conflito. Só que voltaram 55 espécies da flora e fauna, onde voltou a reflore o reflorestamento na beira dos pequenos rios. E aí voltaram as abelhas, a região voltou a ser uma grande produtora de mel. Hoje tem 16 subprodutos do mel sendo produzido, inclusive com 417 pontos de venda no Brasil do mel que lá surge. E aí eu podia entrar em detalhes, não vou entrar sobre isso, quero passar mais rapidamente. A plataforma Itaipu de Energias Renováveis, de como é que nós estamos tendo essa energia a partir dos desejos de animais, porque essa região tem a maior produção de leite do Brasil, a maior produção de aves do Paraná e a maior produção de porcos do Paraná. E isso está se transformando em energia. Eu preciso, ao terminar essa apresentação, colocar também o significado que tem a liderança feminina, porque temos toda uma política de gênero sendo trabalhada na Itaipu, Brasil e Paraguai. Tanto é que recebemos aqui em Nova York, na ONU, recentemente, um prêmio de equidade de gênero pelo trabalho que se faz com as mulheres. Mas eu queria também fazer um registro apenas, por exemplo, o que significa numa hidroelétrica, você ter a produção de peixe de um lado e um canal de migração. Esse canal tem nove quilômetros e permite que as espécies de peixes, enfim, que têm que migrar para procriar, tenho condições de, de migrar, porque é um canal que conecta a parte inferior da barragem à parte superior. Esse canal tem, como disse, nove quilômetros, e é uma coisa extraordinária, porque nós estamos falando de 140 espécies que estamos acompanhando, 73 destas essencialmente migradoras precisam migrar exemplo menor do salmão, mas eles né, têm que migrar. E aí permite isso no período da piracema da migração, que vai de outubro, final de outubro a fevereiro de cada ano. E é evidente que isso está permitindo aumentar a questão do peixe em nossas águas. Bom, é, finalmente, a questão indígena está muito. Nós estamos hoje em média com seis filhos cada família indígena, que é muito positivo, porque muitas dessas comunidades indígenas se comentava que elas podiam desaparecer pela mortalidade adulta e infantil, todas com bilíngue, escolas e um centro de, artesão, de artesanato, centro cultural e centro de segurança alimentar. E uma coisa que é fundamental fazer o registro aqui é sobre essa questão aqui. Isso está permitindo um corredor trinacional de biodiversidade. A primeira etapa é o Grande Parque Nacional do Iguaçu, 186 mil hectares de floresta, onde tem as cataratas do Iguaçu. Nós estamos conectando com essa faixa de proteção de Itaipu. E é evidente que aí eu queria aproveitar e fazer outro registro de quanto é importante com a questão do Paraguai. Porque o Paraguai tem um belo programa chamado Paraguai Biodiversidade. O que primeiro nós estamos completando é isso: é o Parque Nacional do Iguaçu um corredor menor no início, que é onde tem o início do reservatório de Itaipu. Isto significa evidentemente em menos de oito anos nós chegamos a isso aí na conexão do Parque Nacional. E aqui está uma expressão extraordinária que o Paraguai é Biodiversidade, que no lado paraguaio esse corredor terá 1141, desculpe, 1.141.653 hectares. Esse está em processo de implantação. Somando apenas para dizer que entre a parte brasileira e a parte paraguaia foram plantadas 43 milhões de árvores e foram mantidas, isto é, em reservas e refúgios, mais 43 mil hectares. É por isso que chega a 105 mil hectares. De cobertura florestal nas margens do reservatório da Itaipu. E agora, evidente que no, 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 no Paraguai tem essa programação, inclusive com a Yaceretá, e no lado do Paraguai também, cultivando Iporã, cultivando Água Boa. E última coisa, nós já estamos hoje com vários municípios dessa região do trabalho inseridos na, no programa de cidades sustentáveis. É um movimento muito forte que está acontecendo no Brasil, ligado à rede planetária de cidades sustentáveis, que tem que seguir cada município 12 grandes eixos da plataforma de cidades sustentáveis. Evidente que um dos principais eixos que estamos trabalhando é a questão do esgoto, do saneamento básico, e, ao mesmo tempo, a questão também da destinação adequada dos resíduos mas são 12 eixos, cada município tem tantas metas em cada eixo para atender por ano, e só quem atende recebe o selo de cidade sustentável. E aqui estão os prefeitos, as eh, municípios que já a, aderiram à plataforma de cidades sustentáveis. O nosso grande escritor e ambientalista Leonardo Boff, o ex-FREI Leonardo Boff, tem acompanhado muito isso. Seu último livro ele dedica ao programa Cultivo da Água Boa e fala muito sobre a questão da importância da biocivilização, da civilização da vida. E por isso eu agradeço muito. E, evidente, antes de abrir as perguntas, eu gostaria muito, doutor Marcelo, da possibilidade de ter, quem sabe, uma manifestação do nosso ilustre representante do Paraguai. Muy buenas tardes a todos. ¿Puedo hablar en español? Sí. Tienen todos traducción. Quería agradecer a América Society por esta oportunidad y obviamente a, a los altos representantes de Brasil que pudieron hacerse presentes esta tarde para poder contar, eh, aunque sea brevemente, eh, los principales aspectos y las principales contribuciones de este proyecto binacional eh, pues a lo que es toda la tarea de de consolidación del medio ambiente eh, que hay detrás de un proyecto de esta envergadura. Eh, tal como se explicó, eh, lamentablemente los representantes del lado paraguayo y Taipú binacional no han podido venir, pero desde la misión de Paraguay entre la lado respaldamos absolutamente eh, todo lo expuesto por el cónsul general en primer lugar eh, y en segundo lugar pues por el por el, el gerente Frederick. Eh, de la Itaipu Nacional. Esa, respaldamos, coincidimos, y nos sentimos plenamente comprometidos de este nuevo gobierno de seguir profundizando la labor de la Itaipu en materia de sostenibilidad ambiental. Esto es todo. Gracias. Muchas gracias. Bueno, well, back to English. Uh, thank you very much for those terrific presentations, and uh, Mr. Scapini, for, for your words. And now I will open the floor for questions, comments. Who goes first? I'll start picking on people. Roberto, please identify yourself and use a the microphone. There you go. Press it. You have to press until it turns red in front. There yeah. you go. Oh yes. In Portuguese or in English? In Portuguese. Well. Well, in Uma nova visão de Itaipu, além da divisão da dívida que criou nos anos 80, e que era mais o um problema do que a solução naquela época, me lembro. E hoje é bom ver que Itaipu gera uma energia humana tão importante quanto a energia elétrica. Mas a minha pergunta é mais objetivamente: de que maneira a comunidade internacional pode participar desse processo? O que é que nós temos aqui hoje? Qual é a, a, a discussão e de que forma a gente pode transformar isso num debate mais produtivo? No caminho que se, que, que se pretende atingir. Bom, primeiro agradeço as palavras e, evidente, é, a grande questão que se coloca é de quanto essa experiência que estamos vivenciando é um laboratório a céu aberto. E, portanto, nós estamos profundamente dispostos a intercambiar experiências, de trocar informações, de fazer termos de cooperação. Até porque. É, nós estamos convencidos que tanto quanto os produtos alcançados é o processo que se trabalhou e o processo muitas vezes é mais importante que o produto essa metodologia e dizem que as boas metodologias que trabalham muitos valores é, e que têm conceitos e portanto uma bela metodologia são reaplicáveis em qualquer lugar e aí a minha satisfação de ter emocionalmente vivido por exemplo, em um pequeno município chamado General Artigas, no Paraguai, em que em Guarani estava se aplicando toda essa metodologia e os resultados que lá também se alcançaram. E a segunda questão também é compreender que esse é um programa que, evidente, nós também estamos precisando de como um olhar de fora possa fazer todas as suas avaliações para levantar os pontos críticos. Correções de rumos, mas ao mesmo tempo, portanto, aprimorá-lo. Há um terceiro ponto também, e aí não é para Itaipu. É claro que nós estamos falando de que a, a escala precisa ser ampliada. Eu vou tomar liberdade de fazer aqui uma consideração que é muito pessoal. Eu acho que o grande problema hoje do planeta Terra é de como nós podemos é, compreender os vários epicentros que estão acontecendo de iniciativas. E o que está faltando muito é a escala. Se nós dermos mais escala, é evidente que nós vamos abreviar muitos das nossas, dos nossos desafios e solução, e atenuar o problema, inclusive, das mudanças climáticas, do aquecimento global e dos grandes problemas ainda eh, da desigualdade social, da injustiça social. Portanto... Isso também é muito importante. Eu diria assim, boas práticas precisam ser multiplicadas, não podem ficar isoladas em pontos localizados. Então, a escala é muito importante. E quanto mais organismos internacionais, agenda internacional, tanto pública quanto privada, de organizações não-governamentais, construírem uma espécie de reaplicação, de propostas de reaplicação, nós estaremos, evidentemente avançando muito e a última palavra é claro que também nós não podemos esquecer que tanto o Paraguai quanto o Brasil nós temos inclusive muitas comunidades carentes e é evidente que conectar a questão das mudanças climáticas da justiça social da inclusão social e da inclusão produtiva também pede que nós possamos é, ter mais é, cooperações e até fundos para diminuir essas assimetrias. Digo isso porque nós estamos falando, por exemplo, de uma região onde nós estamos trabalhando, que é, é no sul do Brasil, que é a região leste do Paraguai, e lá mesmo nós temos muitas dificuldades em muitas comunidades. Tanto é que nós de Itaipu mesmo aplicamos um pouco mais de recursos aonde o IDH é menor, que é uma forma de você ter mais justiça, de ter mais distribuição. Então é, é, é fundamental essa eu diria assim, eu está, estava até é, me penitenciando em não ter colocado o que, que gostaríamos, mas ela possibilitou. E eu pergunto, por exemplo, quantas organizações que estão mesmo aqui nos Estados Unidos, ou mesmo dos países é, latino-americanos, ou mesmo de outros países, evidentemente nós podemos trocar experiência. Abro um parênteses. Há poucos dias nós fomos convidados para um grande evento dos países de língua portuguesa em Moçambique. O resultado é que dois, três desses países já vão agora, em dezembro, vivenciar como é que isso está acontecendo. Então, é, é, acima de tudo, a gente abrir-se para esse outro lado da aldeia global, que é o lado das experiências que estão acontecendo e que elas podem ser olhadas como processo multiplicador. Um e dois. Por favor, identifique-se e use o microfone. Uh, Dick Huber, uh, in this particular context, Ferro Lice uh, in, in Brazil. Uh, Nelton, in the beginning of the construction of Itaipu, for a variety of reasons, the decision was made not to put in locks to allow river transportation to continue on up the river. Uh, many times it was thought that at some later date, these might be put in because the river transportation, particularly up to Itaipu, uh, is, is really quite intense. I was in Encarnacion about a, a month ago, and tremendous barge transportation of the crops, the agricultural crops, particularly soybeans. Uh, down to the port and the international markets, but it stops at Itaipu. Is there any comments that you could make on that? Bom, é evidente que nós estamos eh, tendo presente de que onde a Itaipu hoje está localizada era um cânion e por isso nós nunca tivemos ali transporte porque havia é uma barragem natural muito grande, mas com detalhe, as próprias sete quedas elas não foram destruídas, elas estão debaixo d'água. Para fazer uma navegação de alta intensidade com calado mais profundo, tem que derrocar as sete quedas. Acho que ambientalmente vai ser muito difícil é, é, assim viabilizar. Agora isso implica numa outra numa outra questão, que não é o transporte de carga de calado mais profundo. As chamadas lá em Brasil chamam-se chatas, que é possível. Agora, o grande detalhe, aí a é, confirmação. Exatamente é, pós-barragem é, é, de Itaipu, portanto, abaixo de Foz do Iguaçu e de Cidade Leste, o Rio Paraná é, na verdade, uma mesa. E por isso já tem há muito tempo e continua e está ampliando a navegação. É, o que é, temos é um... Não é bem um estudo, uma primeira avaliação, e aí entra um problema complicado. É que uma inclusa hoje na Itaipu, que não foi feita na época, implicaria em mais de 10 bilhões de dólares de investimento. Então, você tem, de um lado, a viabilidade econômico, é, técnico econômica, técnico-econômica, mas, por outro lado, também tem esse componente forte. Então, e aí, claro, a complexidade intermodal de ter, por exemplo e que vai est estar agora conectando essa região com, por exemplo, o centro do Paraná e o próprio litoral Porto do Paraná, que é a ferrovia. Eh, e essa ferrovia, evidentemente, já está em Cascavel, que é uma cidade polo de toda aquela região, e já estão com ramais previstos para seguir até Foz do Iguaçu a, a, a possibilidade de Assunção e, evidentemente, seguir até a cidade de Iguaíra e o estado de Mato Grosso do Sul. Que faz diviso com o Paraguai também. Então, há alguns obstáculos, mas isso não está tirando essa navegação, já não de porte ainda profunda, mas razoavelmente boa. É claro que é, nós estamos falando, repito, de uma obra que à época não se fez a, a eclusa, e hoje nós sabemos desses custos tão elevados, então há hoje uma interrogação de como se encaminha estrategicamente a questão. Um, meu nome é Silvia Waxner, sou da Sociedade Nacional da Agricultura do, do Brasil. Primeiramente, parabéns. Estou vem de, de uma entidade uh, que gostamos muito, fãs do projeto, que é muito importante. Uma questão rápida: onde você se vêem daqui a cinco anos? Como vocês vêem o futuro? E depois, se. Poderia comentar um pouquinho sobre a sustentabilidade do projeto e essa sustentabilidade pensando um pouco no papel futuro? Obrigada. Bom, como nós vemos cultivando água boa, né? Quer dizer, por isso essa observação de que estar no gerúndio, que nós começamos em 2003 cultivando, no início muitas pessoas, alguém até chegou a escrever não se cultiva água e ao contrário. O cultivar a água é cultivar a vida, porque a água é uma âncora. Porque nós estamos falando do sentido mais profundo e da essencialidade da água. Porque todos somos filhos da água. E por essa razão, nós construímos o processo de que a água tem que ser cultivada, ela tem que ser cultuada. A água, portanto, não pode ser uma mercadoria ou um insumo. Isso muda muito. Então, para todos os efeitos do solo, do ar, da água, do alimento, da vida comunitária, das relações humanas, como é que nós temos que mudar? E por isso a gente traz muito a ética do cuidado. A ética do cuidado é, na verdade, e nós temos alguns baluartes no Brasil que trabalham muito isso, a começar por Leonardo Boff, a ética do cuidado é algo que nós perdemos um pouco. A ética do cuidado é a ética de quem ama, cuida. Agora, para amar, tem que reaprender a amar. Se não reaprendermos a amar o ar que respiramos, a comida que comemos, a água que bebemos, as relações comunitárias, etc., etc., nós vamos continuar o quê? E vamos chegar, quem sabe, o que a Organização Mundial da Saúde está prevendo, que até 2030, a depressão será a grande enfermidade do planeta, para ficar num ponto apenas. É por essas outras razões que a gente tem uma expectativa muito grande de que o programa Curtindo o Gabo, como nós queríamos desde o início, ele não é da Itaipu Nacional. Porque se for de uma empresa, é porque não criou raízes. Então precisa permanentemente estar sendo motivado e irrigado com recursos de quem está é, encaminhando ou, ou é, tendo convênios de, de repasse de recursos. Por isso, hoje, nós estamos muito confiantes de que, em sendo um movimento, ele construiu estruturalmente, na sociedade regional, esses valores, esses conceitos. E aí ele fica perene, não depende de uma diretoria, de um governo. Tanto é que nós já passamos por quatro governos municipais locais e não tivemos nenhuma solução de continuidade. Não tivemos descontinuidade que é comum nos países, principalmente como o Brasil, de muda governo, muda é, a política que está se fazendo. E aí eu termino como se vê mais para frente. Eu acredito que, e aí é uma manifestação também, me perdoe muito pessoal, eu não acredito que empresa, seja pública ou privada, florescerá nos próximos anos se não tiver também a questão da sustentabilidade nas suas entranhas. Quem olhar só o seu business estará com seus dias contados. Por isso, a gente apenas está fazendo uma espécie de ensaio do que, que uma empresa cidadã pode fazer. E quero dizer a todos: surpreendentemente, de um orçamento de uma empresa como Itaipu, o Cultião da Gabo é traço. Porque é muito menos o problema dinheiro, é muito mais articulação, é muito mais testemunho é muito mais construção de parcerias, motivação, compartilhar sonhos e esperanças e dividir responsabilidades. We have time for one more question. Hi, um, I'm Claudia, Claudia young from the Hong Kong Economic and Trade Office. Yes, uh, this is a very uh, well, uh, meaningful presentation, which is very important and uh, inspiring. Uh, I have just uh, one question, and that is about I'm interested in uh, how it has improved the people's livelihood in the two uh, places. And um, there should be some objective yardstick to measure how their livelihood has been improved, for example, their Per capita income or annual income? Is there any kind of uh, uh, what a survey uh, about that? And I'm also interested in how it has improved social justice. Can you just quote uh, uh, one or two examples? Thank you. Olha, well, excelente colocação. Uh, na verdade, a pergunta porque uh, o que, que tem melhorado? E aí uh, quero fazer uma referência a dois componentes. Os resultados quantitativos, que é até fácil de medir, a régua de, de medição de resultados quantitativos é até quase visível. Quantos quilômetros de mata ciliar recomposta? É, quanto que aumentou a produção do pequeno produtor e tem um mercado cativo que é a merenda escolar e as feiras? Porque essa é uma questão fundamental. Não adianta estimular a produção se não tem a colocação do produto. E a Merenda Escolar é o maior restaurante que nós temos no Brasil em cada município. O maior restaurante que nós temos em cada município é a comida das escolas, não é o restaurante da esquina. Portanto, uma conexão de toda uma cadeia produtiva e alimentar sustentável mostra quanto que os resultados quantitativos já estão presentes. Mas dentro deles estão os resultados qualitativos, que não é fácil de medir. Porque são infungíveis. É fácil você pegar e medir PIB. É muito difícil medir bem-estar. Porque uma é uma métrica absolutamente econômica ou até uma régua. A outra é como é que mudou o coração, a mente? Como é que o padrão de produção e de consumo traduz que houve uma mudança do jeito de ser, do jeito de sentir? E aí eu já respondo também, o jeito de sentir e ser fez com que nós aumentássemos extraordinariamente a vida comunitária. Talvez uma das novas medidas que nós vamos ter que fazer para o desenvolvimento é a vitalidade comunitária. Porque as comunidades mais participativas, sujeitos da sua história, são também as mais felizes e as mais pacíficas. Onde o egoísmo e o individualismo predomina não tem vitalidade comunitária, ao contrário, tem conflitos permanentes. Por outro lado, nesse mesmo componente dos resultados qualitativos, eu poderia dizer é, do que significa, no que diz respeito à qualidade, de nós termos, inclusive na área empresarial, dar um exemplo aqui bem rápido a um dos municípios nossos que quer se transformar na capital brasileira do reuso da água. E a iniciativa não veio do programa Cultivando Água Boa, veio da Associação Comercial, Industrial e Agropecuária do município. Portanto, a entidade empresarial que começou a puxar essa proposta de reuso da água, porque cada vez mais nós trabalhamos lá a importância de reusar a água, porque 40% da água que nós consumimos é de uso nobre, tem que ser potável. 60% não é de uso nobre. O maior desperdício que existe na humanidade ligada à água é o não reuso da água pois bem finalmente no que diz respeito aqui que melhorou vocês não têm aqui nos Estados Unidos a figura que nós temos em todos os países da América Latina e tem na Ásia também e também até na África que é o, o coletador de reciclados recicláveis nós temos um milhão de pessoas no Brasil que vivem desta ação e que pela primeira vez nesses últimos dez anos nós passamos a ter leis no Brasil especialmente diz respeito a esse chamado catador que ele é, recolhe aquilo que é reciclável, reaproveitável, reutilizável. Pois bem, na nossa no nosso trabalho com o programa coleta solidária e o que que melhorou portanto eles aumentaram o ganho deles de, de, de 380%. Todos estão em associação ou cooperativa. Todos estão identificados como um segmento organizado e, evidentemente, entram agora como protagonista também da chamada lei brasileira de resíduos sólidos. Um outro exemplo concreto do que, que melhorou. Um, vamos citar o exemplo do pequeno produtor. A quantidade hoje que nós temos de pequenos produtores que melhoraram a sua vida. Eu vou dar um exemplo que é, é, é pontual, mas não é, ele traduz o geral. A presidente da nossa cooperativa. Dos produtores de plantas medicinais, e hoje nós somos um polo brasileiro de plantas medicinais, fitoterápicos, aromáticos e condimentares. ela melhorou hoje em 400% o ganho que ela tinha antes, quando antes ela só plantava soja e algodão e usava agrotóxicos e se envenenou com agrotóxicos, com pesticidas. Então eu diria assim: nós temos medido sim, nós temos uma série de indicadores. É, quantitativos, as quantidades que aconteceram. Agora, eu vou insistir muito: tanto quanto os quantitativos, nós temos que aprender a olhar os resultados qualitativos, porque é estes que muitas vezes motivam, mobilizam e transformam efetivamente as famílias, as comunidades. E aí é algo que a gente é, tem que entrar também no campo até subjetivo. E por isso eu vou dar um outro dado concreto. Surpreendentemente, algumas pessoas que pela primeira vez foram visitar o, o programa, e nós recebemos toda semana visitantes do Brasil e fora do Brasil, e a grande questão é que eles dizem é o seguinte: é impressionante, parece que todos, todos que a gente conversa têm a mesma conversa. Claro, porque estão vivendo os mesmos conceitos e valores. Isso é um, um elemento que eu queria completar com a pergunta anterior. O estruturante é que faz com que o programa possa ser duradouro. Se não tiver abordagem sistêmica e o grande envolvimento das comunidades, não será permanente, será efêmero, será absolutamente episódico. O estruturante é uma mudança cultural. E a mudança cultural que é permanente. As outras mudanças são episódicas ou efêmeras ou espasmódicas. E a mudança estrutural que é a mudança pela cultura é talvez a maior riqueza porque é é uma transformação portanto é um resultado quantitativo impossível de medir a não ser pela compreensão de um novo jeito de ser sentir um novo jeito de viver produzir e consumir pergunto se um dos grandes desafios de, do, da sociedade planetária são os novos padrões de produção e consumo nós vamos alcançar isso sem mudanças no jeito de ser, sentir, viver, produzir e consumir? We've gone from science to philosophy. <laughs> Thank you very much, everybody, for joining us. Good luck on your project. Thank you to Marcelo for joining us. It's a great example of binational cooperation. To For bringing us the program and to Ambassador Seixas Correa for joining us. You will be missed, as I said before, but we look forward to seeing you often here, as often as you'd like, and a round of applause for a terrific program. Thank you.